dia! Estamos no Centro Espírita Altivo Porfiro e na obra social Instituto Maria de Lourdes. Neste momento, os jovens do projeto Eurípides Bassanufo estão fazendo um estudo sobre compostagem, sobre substrato, como é que nós vamos preparar os nossos vasos do horto para você. Junte-se a nós, venha nos visitar. Olha a mensagem do Dr. Herman para hoje. A pessoa deve procurar desenvolver em si os sentimentos da elevação de caráter, da elevação espiritual, os sentimentos superiores. E nós também colocamos os nossos sentimentos superiores nas nossas plantas. Não é isso, Renata? O que, é que vai levar? Carinho. Carinho, Reinaldo. Solidariedade. A caridade. A alegria. A esperança. Fé. O amor. E muita paz. É muito natural, né, gente? Mas a gente treinou. Muita paz para você também. Muito bom, gente. Muito bom. E a gente precisa colocar fluidos. Quando mexer as plantas, coloca fluidos. Fluidos de caridade, de amor, de paz, de alegria. Para que a pessoa que compre, receba todos os nossos fluidos. Muito bom. Muito bom mesmo.